Você não sabe a bosta que deu. Como sempre, todo ano novo acontece do telefone ficar mudo e eu ficar sem internet. Ou se não acontece isso, acontece da luz acabar, do poste pegar fogo ou alguém tacar fogo aí na estrada e derrubar o poste no meio da estrada. E para piorar, eu peguei uma gripe no verão e isso é bem ruim. A gripe vem mais forte e qualquer coisinha você já acaba parando na cama. Eu acho que eu peguei a gripe porque eu tava com o corpo quente, tava muito abafado, eu saí para fora, tava aquele ar frio, então deu aquele choque térmico. Agora eu tô com dor na garganta, dor de cabeça, corpo mole, o olho ardendo, nariz escorrendo, e eu tô sem internet, sem telefone, e não sei por que raios todo janeiro, fevereiro é tradição agora, todo ano. Fica telefone mudo, sem internet, eu tenho que ficar ligando, porque ninguém liga, ninguém, nem a vizinhança não liga, e eu tenho que ficar ligando para eles virem arrumar aqui, como sempre. Quem voltar aos vídeos passados lá vai saber que foi na época do carnaval, também ficou sem internet, é tradição. Aqui no meio do mato é assim, é tradição, sempre chega fevereiro, janeiro, os caras inventam de roubar fio de telefone, inventa de telefone do nada ficar mudo, e eu tô puto. Eu queria saber qual a diferença desse HDR ou HDR desativado, não faço a menor ideia. So tell me this is who you are. They tell me I've got something more.